Eleições do ano que vem. Hillary Clinton, Barack Obama ou outro? America, tonight, if you feel the same energy that I O sonho para mim seria Obama. Isso seria um sonho que eu acho impossível. E toda vez que eu sonho com algum candidato, com a única exceção do Clinton, ele perdeu. Então eu não sou muito pé quente, não. Mas eu acho que seria uma revolução. Ele na Casa Branca seria uma revolução para os americanos. Um corintiano você, né? Agora, você está certo que a eleição de um democrata vai mudar essencialmente alguma coisa lá? Ou eles são iguais, hein? Eu acho que a eleição de um democrata, não. Não tivemos muitos democratas no poder. Eu acho que essa fase do Bush foi particularmente árdua. Foi para o mundo. O mundo sofreu depois dos atos, dos ataques terroristas na mão do Bush, que só piorou a situação. E que estamos merecendo um presidente. Eu tenho um amigo brasileiro que acha que todo o mundo inteiro deveria poder votar para presidente dos Estados Unidos, que eu achei uma ideia simpática. E tal. O mundo ainda está num estado de evolução mental atrasada. Então, o ser humano do futuro, daqui a uns 50 anos, talvez esteja num estado evolutivo mental mais adiantado, mas no momento está muito atrasado ainda. Essa guerra que teve de Estados Unidos com o Iraque é porque são atrasos mentais das pessoas que comandam as maiores nações do mundo, igual o presidente dos Estados Unidos, George Bush. Você acha que o mundo conseguiria sair desse estado de sítio que os Estados Unidos está colocando no mundo? Eu acho que seria um momento realmente novo com tanto com Hillary também, que seria a primeira, ela seria menos diferente, eu acho. Eu acho que o Obama é interessante porque, além de, não só pelo fato de ser negro, mais ou menos, pelos padrões americanos, pelo menos, seria negro, mas pelo fato de ter uma perspectiva muito diferente do americano. Ele não vê a coisa entre negros e brancos, entre republicanos e democratas. É um grande conciliador. Me parece que tem uma perspectiva bastante nova. E sairíamos um pouco do debate antigo. Não é daquele grupo da década de 60? Não é. Não é. Acho que ele nasceu por aí. Para onde é que vai os Estados Unidos? Onde é que quer ir os Estados Unidos? O que é que eles querem? Querem comandar o mundo? Para onde eles vão? Para onde irão os Estados Unidos? É uma pergunta. Eu acho que é um momento. Precisamos de mais americanistas no Brasil. Quer dizer, é uma coisa que tem muito pouco. É gente que estuda os Estados Unidos no Brasil. Mas, chega de americano aqui, tá? Não de americano. Estou falando de brasileiros que estudam os Estados Unidos. Tá, onde vão os Estados Unidos? Eu acho que tem um grande desafio, que é a China. Tem um grande desafio, que é o aquecimento global. Os americanos já estão lá dentro da China, já estão com todas as indústrias lá dentro, porque fica mais barato fazer lá do que fazer nos Estados Unidos. Já tomaram conta daquilo capitalisticamente selvagem. Tá? Agora, o Brasil, já ouviu falar nesse país? Já. Para onde ele vai? O Brasil está numa situação interessante. Se você disser, se você colocar que um dos grandes problemas do mundo é o ambiente, e o Brasil é o primeiro país do mundo a usar combustível alternativo. O Brasil é o único país do mundo a ter uma grande reserva florestal ainda. Um pouco por preguiça, um pouco porque não conseguiu derrubar ainda, mas ainda tem. E é o último país a ter uma grande reserva tropical, florestal. Tropical. Só que nas aulas europeias e americanas, a Amazônia já não faz parte mais do Brasil. Não, mas isso eu acho um pouco de exagero. Eu acho que a Amazônia ainda é brasileira. Até prova em contrária, eu acho que a Amazônia é nossa. E aí eu falo como tem que lutar. Brasileiro. Eu tenho certeza, a Amazônia é nossa. Temos água,
que na China vai faltar logo mais, pelo que eu estou lendo. Daqui a 10, 20 anos vai faltar água na China. Então o Brasil está, de certa forma, muito bem situado. 50 milhões de indigentes, 30 milhões de analfabetos. Só precisa resolver esses pequenos problemas. Esses pequenos problemas que nos acompanham há algum tempo. É, tudo bem. Agora, como é que você vê? Vamos falar alguma coisa boa desse país, vai. Como é que você vê essa questão da quebra da patente do remédio anti-AIDS? Eu acho que eu pensei sobre isso, acho que eu sou contra. Eu acho que é importante estimular o investimento em pesquisa dessas empresas e os critérios da Merck para o preço que eu li na Veja me pareceram razoáveis. Não sou especialista na questão, mas eu acho que o Brasil deveria... Alô, Lula, um brasilianista aqui, hein? Cuidado, um brasilianista falando aí. Bom, tudo bem. Enfim, eu acho que o Brasil deveria ter negociado duro, conseguido o melhor preço possível, mas quebrar o patente me pareceu desnecessário. E você acha também isso na literatura, não? Na sociedade capitalista, ainda acredito que como que eu vou viver se eu não viver dos meus direitos autorais? Se o meu texto não me pertence? Quer dizer, isso para mim é complicado. Vou dar uma frase para você. Tá. Tudo que foi bem escrito ou dito é meu. Quem disse isso? Eu não sei. Ah, mas vai buscar nos gregos.